Bairro Santana, Cariacica, uma comunidade tranquila, pouco comércio e muitas casas. Aqui já foram confirmados mais de 700 casos de Covid-19. Nesse bairro vive Dona Maria das Graças, que agora está bem, né, dona Maria? Estou sim naquela fase de recuperação, estou me sentindo muito fraca, mas eu estou muito bem, graças a Deus. Mas essa avó de 66 anos passou um sufoco. Em fevereiro, ela começou a tossir muito e descobriu que estava com Covid-19. Uma tosse insuportável. Foi o primeiro sintoma que a gente tinha, foi muita tosse mesmo. Quando eu fiquei lá no Vila Velha, eu falei com o doutor, é impossível que não exista um remédio que melhore essa tosse mínima, porque eu não aguentava mais tossir, né? A filha conta que apesar do medo, a mãe foi atendida rapidamente, foi internada e tudo correu bem. Foi o primeiro socorro, nós levamos no PA. Esse chefe foi lá, foi feito um atendimento muito bom, muito rápido, feito de imediato um raio-x, né? E ela ficou no oxigênio. A geriatra Valesca Binda diz que a família agiu corretamente. Idoso com sintomas de Covid precisa de atenção redobrada. Ficar de olho nos sintomas que estão tendo durante a infecção, que dura de 10 a 14 dias de isolamento. Esses idosos são importantes que eles fiquem observando, principalmente a falta de ar. É um, um, um sinal importante de procurar uma emergência. A família não descuidou e manteve contato com os médicos. É assim que deve ser. Mesmo que seja por uma videochamada ou uma chamada ao telefone, e que esse médico possa estar te orientando em relação a essa mudança de dias da infecção, que dura de 10 a 14 dias. Pois é, gente, a Dona Maria das Graças teve alta, veio para casa e começou a retomar a rotina dela, mas ainda não era a hora do final feliz dessa história. Depois de mais ou menos uns 15 dias, ela começou a se sentir mal novamente. Eram as sequelas da COVID-19. Sim, a dona Maria teve infecção, trombose, e aí vieram os momentos mais dramáticos. Hospital, UTI, intubação. Aí eu fiquei desesperada, porque há tempos atrás, há horinhas atrás, eu estava conversando com ela. Depois ela parou de me responder por telefone, eu cheguei lá, ela estava intubada. Ela estava intubada, ela estava sedada, estava com o pé alto, por conta da trombose, né, elevada, assim, as pernas. Aquele tubo na boca... Um monte de aparelho apitando muito sem parar sem parar eu fiquei desesperada desesperada na hora aí eu comecei a assim, até a gritar né falar mais alto porque eu não estava acreditando o que eu estava vendo foi tudo muito rápido aí apareceu a psicóloga maravilhosa do hospital São Lucas depois o médico veio conversar comigo também me explicou o quadro dela e falou que seria uma batalha difícil mas que tudo o que eles pudessem fazer ia ser feito Com o tratamento intensivo, muita fé e paciência, ela foi se recuperando. E após 35 dias de internação, veio a alta, o reencontro com a família. Ela veio, assentou na cadeira de roda, a moça levou nós até o carro, né? Aí eu fiz a surpresa, eu não tinha falado com ela que eu tinha levado minha filha, aí levei. E quando eu saí do hospital na cadeira de roda, que a filhinha dela de 3 anos veio me abraçar. Não tem... é, minha netinha, não tem explicação nossa, mãe, foi a maior emoção da minha vida. A geriatra explica que essa família tem que comemorar mesmo. Uma trombose nessa idade poderia ser fatal. Muitos pacientes não resistem. Que bom que a nossa entrevistada resistiu, mas tem pacientes que evoluem a óbito por conta da trombose. Então, é sim um quadro grave, né? e existem exames que podem ser feitos. Pelo médico que está acompanhando o paciente e também através da história clínica do paciente, que é avaliado para dizer se ele tem ou não que tomar certos medicamentos para prevenir a trombose. Então, independente da sua idade, fica a mensagem: vamos nos cuidar, nos proteger. Ela conseguiu tomar a primeira dose da vacina, foi vacinada a primeira dose. Então, assim, segue aguardando a segunda dose. Se Deus quiser, mês que vem, ela vai tomar a segunda dose. E agora é só vitória, se Deus quiser. E continuando se cuidando. As pessoas que ficam brincando, não se cuidam, achando que esse vírus é brincadeira, não é brincadeira. Não é. Só quem vê de perto, passa o que eu passei, sabe que realmente existe. Eu nunca duvidei desse vírus. Um milagre. Porque na idade que eu de que eu não sou nova, eu tenho doenças já, como eu sou asmática, né? já tive problema renal e graças a Deus estou aqui para contar.